Oi, gente, tudo bom? Hoje nós vamos preparar a queimadinha, que é uma bebida saborosa, muito usada em nossa região, principalmente em época fria. Com poucos ingredientes e de fácil preparo. Então vamos lá. Vamos usar 1 litro de leite, meio copo de açúcar e pedacinho de gengibre. E vamos colocar o açúcar. Com fogo mais baixinho, para não queimar o açúcar, nós vamos derreter todinho. Virando a panela, que como eu estou com uma mão só, aí fica mais fácil para eu mexer nesse lado aqui. E mexendo sempre para que o açúcar não queime. Por quê? A nossa queimadinha vai ficar com sabor amargo. Agora já podemos levantar o fogo um pouquinho mais para agilizar o vídeo. Os pedacinhos de gengibre, que é opcional também. Levantou fervura, vocês percebem que não tem nada aqui de baixo. A colher já corre facilmente. O açúcar derreteu todo. Então nós já podemos desligar a nossa queimadinha, já está pronta. E agora é só servir. Queimadinha já pronta, nós podemos servir. Pode colocar um pouquinho de canela em pó e pode ser servida com um pãozinho com manteiga
que fica muito bom, muito saboroso. Ótimo lanche. Então fica assim, pessoal, mais essa receita da nossa cozinha mineira. E se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar um like.